muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje, a dica é onde você comprar roupas aqui em Cidade del Este, no Paraguai. Eu estou aqui na loja Vendas por Quilo. Vocês acompanharam aí no início do vídeo como é fácil chegar aqui na loja e por que do nome. Eu tava perguntando se as roupas eram todas vendidas por quilo e assim, ó. No período do inverno, os casacos, eles são vendidos por quilo aqui, para que você possa revender. Mas agora que nós estamos no verão, são por peças unitárias. E eu vou mostrar tudo para vocês nesse vídeo. Aqui atrás de mim, ó, olha isso, gente. Muita roupa infantil para menino e para menina. Tem roupas femininas e tem roupas masculinas. Então, assim, uma loja super completa. Vocês me pedem bastante aqui no canal para dar mais dicas de lojas onde vendem roupas, né? E aqui são roupas, roupas casuais, roupas para passeio, tá? E vamos lá, então. Vou começar, acho que pelas infantis, pode ser? Gente, tem uma coisa mais linda que a outra. Eu vou aqui pra frente da loja. A loja é uma loja super ampla. E tem muita, muita, muita variedade. Gente, eu vou começar aqui, ó, pelas roupas infantis pra menina. E tem até roupas pra bebê. Olha, eu achei uma graça essa bermudinha aqui, ó, jeans com os pompons. É o conjunto? Qual que é o valor? E olha que graça, gente. Isso aqui é tamanho 1, R$35 o conjunto. Todos, qualquer um, esse valor? Ó, essa aqui é tamanho 3, ó, uma bermudinha diferente, ó, com cinto. Olha isso aqui, que lindo! Eu sou apaixonada em roupa de criança. Olha esse shorts, que estiloso. E também o conjuntinho, tá? Tudo que eu tô mostrando aqui é o conjuntinho. Olha esse aqui com pérolas, ó, com meia pérola. Esses aqui infantil tem até que tamanho? Até tamanho 8, gente. Olha essa sainha, que graça. Isso aqui é tamanho 2. E passando aqui pro lado, tem roupas para bebê. Olha esses bodys, gente, que gracinha. Em algodão. Esse aqui é recém-nascido, tamanho. Olha esses aqui. Esse aqui vem o bodyzinho e vem um bonezinho junto, ó. Olha esse aqui, ó, no vermelho. Tem várias cores, ó. Os body, qual que é o valor? R$15 o body, gente. O body é de 100% algodão, tá? Tem bermudinha jeans também pra menino. E tem os conjuntinhos também pra menino, ó. Com a bermudinha jeans e... É body? Ah, que legal. E o body, ó. Esse body aqui é da Patrulha Canina. E, ó, as bermudinhas... É R$24. E aí tem só as sainhas, que também é R$24. Ou só a bermudinha também. Essa aqui tá uma graça. E esses aqui, ó, gente, são algodão, ó. Esses aqui tá custando R$20 o conjuntinho. E olha isso aqui. Olha que maravilhoso. Vem o body, vem o shortinho e vem a bandaninha, ó. Várias opções de vestidinho, muitas opções de macacãozinho. Olha que lindinho esse aqui, ó. Olha esse aqui, ó, de... Não é de marinheiro, né? É, de marinheiro. Olha que graça esse aqui, ó. Olha esse aqui com xadrez, ó, numa pegada de Natal. Tem assim, ó, as regatinhas com as bermudinhas. Olha que maravilhoso. Essas são todas as peças pra bebê, tá? Até tamanho 1. Os conjuntinhos também. Olha esse aqui, ó. Que gracinha. Eu vim aqui pro lado feminino pra não ficar muita coisa infantil, mas depois eu vou voltar lá pro infantil. Porque tem muita coisa ainda. Olha só, aqui tem saias, ó, jeans. Olha que linda essa aqui, ó, com zíper. E a pessoa derruba. Eu sempre derrubo.
as bermudinhas jeans também, ó, com bordado, que eu achei bonita essa aqui, ó. Olha que linda, é um short saia, ó, camuflado. Tem assim também só os shorts. E sabe quanto? R$24, gente. É muito barato. Aqui tem os de moletom. Eu amei esse aqui branquinho, ó. E amei esse verde também, ó. Se tiver o meu tamanho, eu vou levar um verde desse aqui, ó. Esses aqui é R$15. Super em conta. Ó, esse aqui, ó, tem uma abertura aqui, ó, na lateral. Ó, tem várias cores. Mas eu tô num negócio com verde, né? Que eu vou ter que levar um verde, né? E os tamanhos são... Esse aqui é GG, por exemplo. Eu já tô olhando aqui, ó. Esse aqui é M. Eu creio que um M me sirva, né? O que que você acha? Sim, pode ser. Será? Eu já vou separar, gente. Vou separar. Eu amo esses shortinhos aqui pra usar no dia a dia. Gente, olha só, eu amo esses vestidos, esses modelinhos de vestido aqui, ó, que é tipo um camisetão, né? Super confortável pra usar com tênisinho, ó. E esses aqui estão custando R$35. Aqui abaixo, ó, tem as blusinhas. Tá linda essa aqui também, ó. E as blusinhas, gente, tá por R$20. Esses vestidos aqui, ó, deixa eu mostrar pra vocês. São, esse aqui são, esse é regatinha, nadador, e esse aqui, ó, é regatinha. Esses vestidos estão em promoção por R$20, tanto esse quanto esse aqui, ó. Ó, gente, aqui, ó, tem várias opções que daí não são com listras, e essas aqui, ó, elas estão por R$18, ó, preço muito bom também. E é uma malha bem boa, ó. E tem muitas opções aí de cores, ó. Que linda que tá essa branquinha aqui, ó. Eu gosto bastante dessa cor aqui, caramelo também. Tem cores lisas. Ó, essa aqui tem um detalhe, ó. Toda cortadinha. E, ó, camisetas masculinas agora, 100% algodão. Essas camisetas têm várias estampas. E também tem aqui, ó, camiseta polo. Olha que linda que tá essa aqui, ó. O Patrick que gosta de... de Kombi. Ó. Gente, as bermudas de sarja já vou levar também. Eu falo, né, que eu não posso gravar vídeo nessas lojas. Ó, tem várias cores. Tem também de tectel. E ó, e esse aqui também, ó. Esse aqui já é de algodão, ó. Eu acho que é de algodão, né, gente? Porque a pessoa aqui não... não entende muito de tecido. Tem as bermudas brancas também, com cinto, ó. Tem muita coisa, gente. Muita coisa mesmo. Olha essas aqui também, ó. Tem xadrez também, ó. E olha só, tem bastante opção também em jeans, gente. Os jeans, R$39, ó. Tem várias lavagens. E aqui também tem muita variedade de masculina. Essas aqui estão custando R$79, ó. Tem os modelos Sport Fino e tem também, ó, as jeans. Gente, olha só, e tem aí, tem opções aqui, né? Tem um monstruário, no caso, das roupas de inverno, tá? Tem várias opções aqui de blusas de manga comprida, ó, de criança, ó. Tem com estampas pra menino, pra menina. Tem adulto também, ó, com manga comprida. E aí, como eu falei lá no início do vídeo, no inverno, a loja vende jaquetas por quilo, tá? Então tem várias opções de jaquetas, tem coletes. Olha que lindo que tá essa infantil aqui, ó. Olha que maravilhosa. Coletes também, ó. Ó, esses aqui, ó, são... infantis também, ó. Eu comprei muito essas roupas pro Davi quando ele era pequenininho. São super quentinhas, ó. Vem o... é duas peças, né? É o casaquinho e o macacãozinho, ó. Olha que graça isso aqui. E, ó, esse aqui, ó, de menina. Olha, esse aqui tá lindo também, ó. É três peças ou duas? Três peças.
vocês também, ó, também três peças, ó. Tem muitas opções, ó. Tem saias midi aqui também, ó. Tem mais opções de bermudinhas aqui, ó, de moletom, ó, R$10 essas bermudinhas. É, tem leg também, tem várias opções de leg infantil, eu tava vendo aqui, ó. Olha que lindas estampas, ó. Várias, várias opções. Olha que graça isso aqui, gente. Olha que lindinho. Eu vi que tem também roupa de academia, bermuda de academia. Ó, tem mais macacãozinho aqui, ó, de soft. Olha que lindinho isso daqui. Ó, as bermudinhas. Tem as bermudas de academia também, ó. E é isso, gente, para vocês que estavam aí esperando um vídeo, né, com mais opções, né, de onde comprar roupas aqui em Cidade del Este, no Paraguai. Venham aqui conhecer a loja se você ainda não conhece. Lembra de falar que vocês chegaram através desse vídeo aqui na loja também. E eu vou finalizar aqui, por aqui esse vídeo, porque eu acho que ele já ficou bem extenso. Vou deixar aqui no box de informação os contatos e as redes sociais aqui da loja Vendas por Quilo. E é isso, continue ligadinho aqui no canal, acompanhando os próximos vídeos.